Eles ainda estão jogando? Tem ideia de quem vai ganhar? Este jogo nunca terá fim. Soberba, arrogante e vaidoso, sempre se sentindo superior a todos, mais pecadores a cada dia, o mais cruel de todos eles. Somente a humildade pode acabar com tudo isso, mas... Já ganhou muitas pessoas hoje, hein, meu caro? Ganância descontrolada. Mesmo sabendo que a matéria é efêmera, a avareza se firma em possibilidades. O mais tolo, o mais tolo. Veja quantas pessoas. Somente a generosidade pode ajudar. Não acredito nisso, meu amigo. Veja quantas almas já se perderam em apenas alguns minutos. Sempre tão lasciva, a luxúria os corrompe de maneira mais cruel. Ela faz parte deles desde o livre-arbítrio, meu caro. Nunca vai deixá-los. Eles querem o prazer a qualquer custo. Aposto que o jogo será dela dessa vez. Não tenho tanta certeza. Vejo tantos preferindo a modéstia e a inocência. Tão longe disso, meu amigo. Veja, olhe só. Ah, inveja, minha predileta, já possui o suficiente, mas nunca está satisfeita, sempre quer mais, mais, se olhasse para o que tem, mas não, do outro lado é sempre mais tentador, mais desejado, mais prazeroso. Há tantos humanos sem humanidade. Sem amor, sem afeto, não sabem o que é caridade. Veja, a gula, em poucos minutos, converteu mais que todos os outros. Não venha me dizer que alguns poucos tolos têm moderação. Pois não tem. Estão sempre indo atrás do mais cômodo e mais prazeroso. Veja como ele os domina. Veja como estão cada vez com mais raiva, com mais ódio, desde muito cedo. Querem o mal do seu próximo, querem a cólera, a ira, ganhando de novo. Eles não sabem mais o que é a paciência, a tolerância, a bondade. Sem capricho, esmero, lenta, ah, preguiça, tão solicitada todas as manhãs, noites, por todos, imposta diante de todos os pequenos prazeres. Vamos, deixe-os terminarem os jogos, temos assunto a tratar, meu caro. É, parece que mais uma vez não haverá vencedor.